in the sky. That's where you're gonna go when you die. When you die and you lay to rest, you're gonna go to the place that's the best. Sou Regis da Vintage e Retros de Curitiba, Paraná, Brasil. Fazendo a demonstração da picape toca-discos BSR. Esta é uma picape que é CCE, a nossa CCE nacional brasileira, e importava da Inglaterra e montava no Brasil. Mas trata-se de uma picape BSR inglesa, com a grife CCE. Ela só era montada no Brasil. Esta CCE ESR, ela tem a concepção de full auto, ela é inteira automática. É um toca-discos clássico, caixa de madeira, avolumada, a suspensão clássico dos toca-discos de época, a haste para pilhamento de discos, eu já explico como é que funciona essa haste, pino central longo, mostrar aqui o estado do prato. O prato está em perfeitas condições, o alumínio anodizado do prato está perfeito, a logo da CCE, BSR inglesa, no centro, também perfeita. Velocidades 33, 45 e 78 RPM. Aqui é para você selecionar o tamanho dos vinis, dos discos, né, dos bolachões. 12 é o mais normal, o mais corriqueiro. 12 polegadas, 10, pouquíssimos tiveram 10 polegadas e os 7 polegadas que são os compact. Aqueles pequenininhos. Como fazer aqui uma explicação sobre os controles da ponte, da torre do braço.
Esse pino é um parafuso. Aqui você controla o tone arm, que é a pressão da agulha sobre o disco. É o peso da agulha sobre o disco. É? Então, esse é o pino. Aqui tem uma graduação, mais e menos. Você que controla esta calibragem de peso, que você também sente aqui com a ponta do dedo indicador, quando a agulha não está sobrecarregada ou quando ela não está muito leve. Ok? Este aqui é o arm lifter, que é o levantador do braço. Sobe e desce. Aqui existe uma presilha, algema. Quando dá o stop, ela presilha automático o braço. Ok? Existe aqui uma leve pressão para o braço não escapar com muita facilidade. E esse aqui é o anti-skating. O anti-skating é um potenciômetro que você regula a chamada do braço para fora. É uma força tangencial que você carrega no braço. Isso é uma regulagem para que o braço, a agulha, não fique derrapando sobre o disco. Por isso se chama anti-skate, anti-derrapagem. Aqui, geralmente, em toca-discos clássicos como esse, é entre 2 e 2,5 a puxada tangencial que você dá no braço. Já está regulada ali em 2. Uma das coisas mais bacanas que eu gosto nesta SC BSR inglesa que eu sempre achei muito interessante é o sistema sisteminha que eles colocam aqui. Muito interessante. Essas dobradiças, existe essa capa. Aqui existe uma mola e aqui um parafuso. Aqui embaixo tem um parafuso. Acho muito interessante isso. Você dava a tensão aqui nesse parafuso, você chamava essa mola, você dava mais pressão nessa mola na medida que a tampa ficasse aberta, sem ter perigo de cair. Ok? Achei muito interessante esse sistema da CCE BSR inglesa. Que geralmente as molas cansam, aí a tampa começa a cair. Baixar, né? Com o risco de quebrar a tampa, né? Então, esse sistema você dava a regulagem da pressão que você queria nessa mola. Muito interessante. Com a capinha de acabamento. Eu fiz nessa CCE BSR inglesa, uma restauração, e nessa restauração eu cuidei ao máximo para valorizar as marcas do tempo. Então, é uma picape, um toca-discos clássico, que ficou valorizado as marcas do tempo.
A tampa é acrílica. Eu fiz aqui em cima da tampa um airbrush em preto vinílico fosco. Esse preto vinílico fosco eu fiz um sistema de pintura fibroso. A pintura fica fibrosa. Isso faz com que não arranhe fácil, também dá mais proteção para o acrílico. E ele dá um charme impressionante no toca-discos. Aqui existe uma faixa, também em preto vinílico fosco, e na parte de baixo, o acrílico transparente. Na frente, acrílico transparente, e atrás. Ao fundo, também o acrílico transparente. Ficou muito charmosa essa tampa com esse sistema de pintura que eu venho fazendo em algumas picapes. Muitas pessoas estão gostando desta personalização, destas tampas estilizadas. Aqui é uma borracha batente, para que quando feche a tampa, não fique encostando o acrílico na madeira, direto na madeira. Ok? Borracha batente. Primeiro eu vou explicar como é que funciona o toca-discos de forma manual. Haste, levanta e empurra para a direita. Solta. De forma manual, você aperta essa lingueta. Vou tirar aqui para você dar uma olhada. Estou no pino longo. Esse se chama pino longo. Existem umas linguetas aqui. Ok? Olha lá. Para você usar ele de maneira manual, você vem nessa lingueta, aperta com um dos dedos, com a outra mão você coloca o disco e vem pilotando aqui, pressionando essa lingueta. É uma lingueta trava, é ela que faz, que dá a liberação do disco. Liberou o disco, você vem na alavanca, start. Somente até o start, ok? Essa haste você coloca para o centro do prato, para o centro do disco, e com a mão mesmo você coloca a agulha sobre o disco, ou pode usar aqui o arm lifter, que é a alavanca levantadora do braço. Quando a haste estiver centralizada no prato, ao término da última faixa, há o retorno automático do braço com o desligamento do toca-discos por completo. Como é um toca-discos clássico BSR inglês, ele tem rolamento. O prato é roletado. Por isso demora um pouco para parar de girar, mas o toca-discos aqui está desligado. Ok? Quando você deixa a haste paralela ao braço, você dá a função repeat. A função repeat nada mais é que ao término da última faixa, o braço, a agulha, volta repetindo o mesmo lado do disco. Volta para a primeira faixa. Isso vai fazendo sucessivamente até você desligar o toca-discos ou colocar a haste novamente centralizada.
Haste centralizada, retorno automático, desligamento automático. A haste, quando permanece paralela ao braço, é a função repeat. Vamos fazer a demonstração da função repeat. Terminou a última faixa. Ao invés de ocorrer aí o desligamento, ocorreu o repeat, a repetição do mesmo lado que já tinha sido reproduzido. São as funções de um toca-disco com a concepção full auto, inteiro automático. Um clássico toca-discos. Sempre tem esse esqueminha da haste. Central, desliga automático. E quando a haste está paralela ao braço, função repeat. Okay? Quer desligar de forma manual, vem aqui de forma manual, se empurra para o stop. Toca-discos está desligado. Vamos testar RPM. Vamos colocar aqui em 45. Agora vai reproduzir, né? De maneira mais rápida. RPM, 78 RPM agora, mais rápido ainda. Vamos voltar para a rotação correta desse disco, que é o 33 RPM, que é a rotação mais normal. Está central, portanto, vai ocorrer agora o desligamento do toca-discos por completo. Prato roletado, vou parar aqui, está desligado o aparelho do toca-discos. Explicar agora para você o sistema de pilhamento. Você vem aqui e coloca até 5 discos, aqui em cima, no pino central, até 5 discos, correto? Empurra a haste para o centro do prato, para o centro do disco. Daqui o start e mais um estágio para o automático. Caiu o primeiro disco lá de baixo. Segundo disco e volta a reproduzir. Música.
gravação deste lindo toca-discos clássico BSR CCE. BSR, fábrica inglesa, importado pela CCE. Só para finalizar aqui, como é que funcionaria no modo automático, somente com um disco. Posiciona o disco aqui na haste, no pino longo, haste centraliza, start, e mais uma vez puxa essa chave seletora para o alto e solta. BSR-CCE. Toca disco inglês. Muito bonito. Para que lembrar o passado se no presente 100% funcionado.